treino de hoje vai deixar a gente com os braços pegando fogo, e é essa a intenção mesmo. Vamos pôr à prova nossa resistência muscular principalmente e também abdominal. Vamos para 15 rounds, é verdade, 15 rounds de 10 repetições de flexões de braços e 10 repetições de V-ups. Por isso, flexões de braços, nós queremos ter os pés bem juntinhos, uma boa prancha. Vou baixar, tocar com o peito e costas no chão e estender, sempre com os ombros ativos. Evitem esse tipo de coisa. Aqui o ombro não é ativo, eu aqui tenho um ombro ativo. E vou tentar evitar também perder a prancha, ou seja, fazer coisas desse gênero. Não é o que a gente quer. Se eu tiver que parar um pouquinho, eu faço séries pequenas, e isso é a forma que eu considero mais vantajosa de fazer isso. Por exemplo, faço 1, 2, descanso, tiro a mão do chão. Só o fato de ter a mão no chão já cansa um pouco o braço, tiro a mão e volto a fazer 5 séries de 2, eu acabo as 10 repetições. Depois eu vou fazer 10 V-ups. Mãozinhas tocam no chão, pezinhos tocam no chão. Vou fechar o livro, ou seja, vou levantar o tronco ao mesmo tempo que levanto as pernas e toco com a ponta dos dedos nos pezinhos. Quinze rounds de 10 flexões e 10 V-ups não vai ser nada fácil. Quem tiver dificuldade em fazer o V-up assim, pode fazer um V-up dobrando os joelhos, ou seja, eu faço isto, acaba por ser uma mistura com o crunch, aquele movimento abdominal mais conhecido. E se mesmo assim for difícil, pode só substituir pelo crunch mesmo, ou seja, segura aqui, tranquilo, dobra e repete. 15 rounds, 10 mais 10, 150 repetições de cada exercício. Esse é um desafio casca grossa, por isso deem o vosso melhor e põe o resultado aqui embaixo.